um vídeo. E aí, rapaziada, tô trazendo um vídeo de um jogo muito top, rapaziada. O nome do jogo, eu não sei como se produz o nome do jogo, né? Que é da Índia, Ásia, sei lá. Mas a gente vai jogar, rapaziada. Então se inscreve no canal, deixa o like. Mano, eu já passei tantas fases, rapaziada, aqui no jogo, mano. Então se inscreve no canal, mano. Por favor, mano. Que assim ajuda muito o canal, rapaziada. Mano, bora lá. Eu já completei várias fases. Então a gente vai jogar o quê? Uma fase meio de tiro, tá entendendo? Mais um jogo, rapaziada. Tem um novo livro. Tem um novo livro. Olha lá a galerinha que tá descendo. It's an emergency. Aqui que ele é. Meu drift também. Eu gosto da descrição pra vocês baixarem. Muito top. Nice car. I'll take it. Dois discos que eu falei.
só mais um. Mano, acabou que eu sofri muito dano. Mano, vai demorar pra caramba, viu? Vamos pra lá, cara. Bora, o Bunny vai ganhar, velho. Já era pra isso. Caraca. É isso, velho. É, mano. Bora, carro. Bora, carro. Caramba, velho. Carro, mano. Mano, já acabou pra ele. Pelo amor de Deus. Ouch. E mano, pra não ser uma pessoa tão ruim assim, vou passar umas propagandas aqui chata, rapaziada. Mas eu vou cortar aqui o vídeo rapidinho. Rapaziada, eu já passei ali da propaganda. E mano, esse é o vídeo, vou deixar o link da descrição do jogo. Se você quiser jogar uma corrida até, mano, tem corrida de ônibus, corrida de mano, vai ter muita coisa, mano. Então se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, mano. E fui, vou deixar o link do jogo, então. Primeiro link da descrição. E fui, rapaziada.